Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos as nossas faltas. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu tenho muitas vezes pensamentos claros, atos e omissões, por minha culpa, minha própria culpa, e peço a Deus de Maria, aos santos e santos, e a vós, irmãos, que Deus de mim e Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tem compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém.
Deus eterno e todo-poderoso, que em Santo António destes ao vosso povo um pregador insigne do Evangelho e um poderoso intercessor nas necessidades, concedei que, pelo seu auxílio, sigamos fielmente os ensinamentos da vida cristã. Embraçamos a vossa proteção em todas as adversidades, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Livro dos Reis. Naqueles dias, o general sírio Naamã desceu a Jordão e aí mergulhou 7 vezes, como lhe mandara Eliseu, o homem de Deus. A sua carne tornou-se tenra, como a de uma criança, e ficou purificado da lepra. Naamã foi ter novamente com o homem de Deus, acompanhado de toda a sua comitiva. Ao chegar diante dele, exclamou: agora reconheço que em toda a terra não há outro Deus senão o de Israel. Peço-te que aceites um presente deste teu servo. Eliseu respondeu: pela vida do Senhor que eu sigo, nada aceitarei. Apesar das insistências, ele recusou. Disse então Naamã: se não aceitas, permite ao menos que se dê a este teu servo uma porção de terra para um altar, tanto quanto possa carregar uma parelha de mulas, porque o teu servo nunca mais há de oferecer holocausto ou sacrifício a quaisquer outros deuses, mas apenas ao Senhor Deus de Israel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
segunda leitura é da Epístola de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, lembra-te que Jesus Cristo, descendente de Davi, ressuscitou dos mortos, segundo o meu Evangelho, pelo qual eu sofro, até o ponto de estar preso a estas cadeias como um malfeitor. Mas a palavra de Deus não está encadeada, por isso tudo suporto por causa dos eleitos, para que obtenham a salvação de Jesus Cristo com a glória eterna. É digna de fé esta palavra. Se morremos com Cristo, também com Ele viveremos. Se sofremos com Cristo, também com Ele reinaremos. Se o negarmos, também Ele nos negará. Se lhe formos infiéis, Ele permanece fiel, porque não pode negar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Samaria e Galileia. Ao entrar na povoação, vieram ao seu encontro 10 leprosos. Conservando-se à distância, disseram em alta voz: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Ao vê-los, Jesus disse-lhes: Ide mostrar-vos aos sacerdotes. E sucedeu que no caminho ficaram limpos da lepra. Um deles, ao ver-se curado, voltou atrás, glorificando a Deus em alta voz, e prostrou-se de rosto em terra aos pés de Jesus, para lhe agradecer. Era um samaritano. Jesus, tomando a palavra, disse: Não foram 10 os que ficaram curados? Onde estão os outros 9? Não se encontrou quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro. E disse ao homem: Levanta-te e segue o teu caminho. A tua fé te salvou. Palavra da salvação. Glória a Deus. Estamos mais uma vez aqui reunidos na nossa ermida de Santo António, que para nós é um orgulho, está bem conservada, presente também o património da nossa vila. E olhando um pouco para estas leituras, para a festa de hoje que estamos aqui a celebrar, e também para aquilo que está a acontecer no mundo católico hoje, nós encontramos várias ideias em convergência. Começando pelo mundo católico, hoje a Igreja Católica está em festa. Em Roma, o Papa Francisco elegeu mais 5 personalidades, 5 pessoas dos 4 cantos do mundo para o caminho da santidade. Uma brasileira, a irmã Dulce, um inglês, o cardeal Newman, uma indiana, uma grega da Suíça e uma italiana. Um senhor e 4 mulheres, que a maior parte deles foram reconhecidos pela sua atividade de missionários, pela sua atividade no mundo da pobreza, no mundo da solidariedade. Exceção feita para o cardeal Newman, que se distinguiu pela sua intelectualidade,
pelo esforço que fez também de união ecuménica entre a Igreja Anglicana e a Igreja Católica, a Igreja Cristã Católica Romana. Portanto, hoje o Papa Francisco, nas suas palavras, fez um apelo a todos nós para quando nós olhamos para estas pessoas que, como nós, têm os nossos defeitos, tiveram os nossos defeitos, tiveram as nossas vitórias, contudo, eles conseguiram atingir a santidade. E atingiram a santidade não porque eles eram pessoas excepcionais, eram pessoas normais, excepcional foi a sua vontade, foi a sua fé. E aqui, de facto, eles são exemplos para nós, nomeadamente a irmã Dulce, que no meio da pobreza de Salvador da Bahia, foi capaz de ir ao encontro dos mais pobres através do ensino. Ela era professora, mas no tempo enfermeira, saiu um pouco da sua clausura e foi trabalhar junto das favelas, junto da pobreza, junto das pessoas com mais necessidade. Foi demonstrar o seu egoísmo através da sua doação ao próximo. Portanto, hoje, quando olhamos para esta festa da Igreja Católica e a nossa festa de hoje, encontramos uma ideia convergente. Santo António, Fernando, que nasceu, mais tarde escolheu o nome António, o nome dele de batismo era Fernando, nasceu em Lisboa e, através do exemplo dos missionários que vinham de Marrocos, ele quis seguir a vida religiosa. E quis seguir a vida religiosa porquê? Porque ele achou excepcional o trabalho que eles fizeram. Estava a trabalhar no meio dos infiéis, no meio de muitas dificuldades, de aldeias pobres, de pessoas que não conheciam Jesus Cristo, e esses mesmos missionários que ele conheceu acabaram por morrer. Foram martirizados por pessoas que não concordavam com o cristianismo, que tinham ideias diferentes. E esta atitude deles, esta entrega total, motivou, ele levou também a ser Portugal, também ia em direção a Marrocos. Por circunstâncias do tempo acabou por se desviar, no meio de uma tempestade acabou por entrar em Itália, mais tarde em França, e acabou até por conhecer Francisco em Assis. Mais tarde ele, por causa da sua grande capacidade, era um homem fora de vulgar a nível intelectual, ele acabou por dirigir a sua vocação para a pregação. Era excelente no manejo das palavras, era excelente no desdinar as ideias, e foi capaz de converter muitas pessoas, de chamar muitas pessoas às ideias de Cristo. Muitas pessoas deixaram-se conduzir pela sua palavra e transformaram as suas vidas. À medida do Evangelho de hoje, que apresenta-nos 10 leprosos, que vão, ouvem falar em Jesus Cristo, ouvem dizer que Ele salva não só a matéria, não salva só da doença, mas salva também, faz as pessoas modificarem a sua vida para o bem, e pedem ajuda. 9 deles, depois de se sentirem curados, vão à sua vida. Não regressaram a agradecer. Houve um, e por sinal esse era considerado um infiel, porque ele era samaritano. Os samaritanos naquele tempo eram uma classe de pessoas rejeitadas por Israel, porque eram considerados infiéis, que adoravam outros deuses. Pois foi o único que regressou a agradecer a sua mudança. Porquê? Aquele homem não se curou simplesmente fisicamente. Também curou-se na sua indiferença para Cristo. Transformou-o numa pessoa diferente. E é aqui, de facto, vemos a ideia principal do Evangelho de hoje. Também neste dia 13 de outubro, em que também o Santuário de Fátima termina as 6 aparições, a recordar as 6 aparições de Maria, em que ela constantemente, nas suas aparições, também pede a todos nós aquilo que aquele leproso veio recordar Jesus Cristo, a conversão. De facto, todos nós precisamos, todos os dias, de nos converter. Todos os dias há situações na nossa vida, há dias cinzentos, há nódoas na nossa vida, há situações mais escuras na nossa vida que nós precisamos de modificar. E precisamos modificar porquê? Foi como aqueles que foram hoje elevados à santidade. Porque nós temos objetivos na nossa vida, nós temos uma missão, nós não estamos aqui por acaso. Nós estamos aqui, que todos somos diferentes uns dos outros, podemos ter diferentes missões diferentes, mas não todos nós temos uma missão. Passa pela nossa família, passa pela nossa profissão, passa pelo nosso contato uns com os outros. Todos nós temos uma missão de melhorar este mundo, de melhorar o nosso mundo, é aquele espaço que está à nossa volta. Se calhar gostaríamos de ir até a África, o interior da África, e tentar resolver o problema da fome, resolver o problema da falta de instrução, da falta
de tantas coisas básicas que nós temos, e há pessoas que estão a passar fome e sede e não têm. Mas se calhar a nossa missão é junto daquelas pessoas com quem nós estamos todos os dias. Poderá ser uma missão vulgar. Cada um de nós é que sabe. Deus sopra onde quer e quando quer. Por isso é que, de facto, não podemos também não acreditar em nós. Temos de ter esta autoestima espiritual elevada e acreditar que todos nós estamos aqui por uma razão, e essa razão é fazer o bem. E às vezes temos dificuldade em praticar esse bem. Também na primeira leitura de hoje, o general sírio Naamé dá-nos um exemplo, dizendo que, de facto, às vezes, onde menos se espera é que aconteça a voz de Deus. Pois todas as pessoas ficaram admiradas quando vem alguém, um sírio, que não tinha nada a ver com o cristianismo, pedir para ser, ainda por cima um general, pedir para ser curado, para alguém da sua família ser curado. Portanto, de certa maneira, as pessoas ficaram perplexas, ficaram sem perceber, mas a situação resolveu-se. A situação resolveu-se porque Deus sopra, e os profetas muitas vezes foram também uma forma de castigar a soberba dos homens. Tantos profetas que nasceram do nada. O profeta Amós, que não sabia ler nem escrever, o jovem David, que era pastor, que ninguém acreditava nele, e conseguiu chegar a rei e levar à frente o povo de Israel. Por isso, todos nós também temos que acreditar em nós, temos que fortalecer a nossa fé, temos que acreditar que tudo é possível, e que é possível, no fundo, vencermos as doenças, vencermos as nossas incertezas, vencermos tudo aquilo que negativo nos acontece. Foi isto que motivou Santo António, que o levou a percorrer a França e a Itália nas suas pregações, e continuou, de facto, fez vários milagres em que a força da sua palavra fazia as pessoas modificar. Talvez o maior milagre que ele fez foi o motivar as pessoas a serem melhores, a serem verdadeiros cristãos. Creio em um só Deus. Da Santa Igreja de Deus, para que nunca lhe falte a palavra do ensino fiel dos doutores e pregadores da fé apostólica, oremos ao Senhor. Oremos. Para os responsáveis da educação e do ensino, para que desenvolvam a instrução nos seus países e dela façam beneficiar todos os cidadãos, oremos ao Senhor. Oremos. Para os povos menos desenvolvidos, para que as nações mais prósperas e ricas os ajudem a crescer com harmonia, oremos ao Senhor. Para os que vivem no erro ou na ignorância, para que os seus corações e as suas mentes se abram à verdade que liberta, oremos ao Senhor. Para os crentes que ensinam ou estudam, para que o Espírito os faça crescer na fé, na humildade, na sabedoria e no amor de Deus, oremos ao Senhor. Todos nós aqui reunidos nesta Assembleia, para que, seguindo os exemplos de Santo António, demos bom testemunho do Evangelho, oremos ao Senhor. Oremos. Em ação pelas intenções, em ação de graças a Santo António, por alma todos os coralistas que já partiram, oremos ao Senhor. Oremos. Também pelas intenções de uma família que agradece todas as graças recebidas por intervenção de Nossa Senhora do Rosário e de São Mateus, e que também pede por todas as almas do purgatório, oremos ao Senhor. Oremos.
Chega-te a vós, Senhor, a humilde oração do vosso povo, dignai-vos ouvi-lo com bondade, não em atenção aos seus méritos, mas pela vossa infinita misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos sentar. Porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável Assembleia dos Anjos e dos Santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, Santo, Senhor.
unidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue do vosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. Dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-vos feita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viver na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezamos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai a luz da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não deixo os vossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dar a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Deus. Oh,
sabedoria infinita, que nos alimentais com o corpo de Cristo, pão da vida, ensinais com a sua doutrina, fazei que celebramos a festa de Santo António, conheçamos melhor a vossa verdade e a pratiquemos na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Como já devem ter ouvido comentar, no próximo mês de janeiro vai haver a visita pastoral do nosso Bispo Dom João à Ilha Graciosa. Portanto, ele virá desde o dia 8 até o dia 15, vai visitar e celebrar em todas as paróquias e nos dois curados, da Ribeirinha e da Vitória, e vai fazer as crismas de uma forma excepcional. Excepcional porquê? Porque estamos a meio do ano e vai crismar os meninos e as meninas do décimo ano, desde que eles se comprometam que vão depois continuar na catequese até o fim do ano, porque em janeiro ainda não terminaram o décimo ano. Portanto, vai ter que haver esse compromisso. Portanto, ele vai estar um dia em cada paróquia, vai visitar as instituições, os doentes, conhecer um bocadinho da mecânica de cada localidade, de cada paróquia, cada curato, e assim também conviver um pouco com as pessoas. Portanto, já também digo aqui, já fica anunciado também aqui ao nosso grupo coral para nos ajudar na Eucaristia. Penso que é numa sexta-feira, na nossa paróquia, será o dia 10 de janeiro. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.